não dá dizer ano passado, que é esse ano, né? Nós estamos terminando o ano, e os novos atletas que vieram, encontrar alguns aí que, como o Baggio, que chegou no Flamengo lá em 2013 para a categoria de base para o sub-20, está aqui hoje conosco, né? Importante a confiança de todos vocês em acreditar nesse projeto, acreditar no clube, aqueles jogadores que já estavam conosco, que renovaram o contrato, sabe como é que o clube é, sabe que a nossa postura, mas os novos atletas eu saúdo, né? Porque vocês estão vindo aqui para ajudar. Nós temos aí um projeto ambicioso. O Botafogo está em crescimento, está em crescimento, e vocês estão fazendo esse crescimento do clube, né? Fizemos um investimento mais forte esse ano. Já dizemos que é um grande prazer estar aqui com vocês. Seria muito cómodo para mim estar hoje no mercado do mundo árabe. Eu também escolhi vir para aqui para me desafiar a mim próprio, okay? Para poder chegar a outros patamares, certo?